Essa é isso. Abaha, doine, nivihi, aba. Rai! Uma grande quantidade de poder.
Se não puder continuar... Você não pode me deixar aqui. Eu nunca faria isso. Adoraria poder dizer que podemos ficar por aqui um tempo e descansar. Eu sei. Eu sei. Temos que continuar. Eles bloquearam a passagem. Talvez eu possa tentar. Deixa comigo. Obrigado pela ajuda. Aquela hora na nevasca. Eu jamais poderia te deixar congelar até morrer. Por quê? Tem planos para mim? Talvez. Ele nos aguarda. Bem inteiro. Eu tenho... Sem necessidade. Se minha cabeça tá no lugar, esse parece o laboratório do elfo. Olha, o elfo deixou outra mensagem para si.
Serena Lumet. Certo. Vamos assistir a essa mensagem. Zirael, esse lugar não é mais seguro. Não permaneça aqui, Gordon. Não confie em ninguém e, acima de tudo, cuidado com as bruxas do pântano retorcido. Onde estivemos juntos pela última vez? Não diz... Droga! Talvez... Eles revistaram tudo, mas isso não... Bem, nós sabemos. Talvez porque... As bruxas do brejo... Pântano retorcido. Se você estiver escondendo alguma coisa... Mas... Eu não disse... Por que não disse? Mas primeiro... Irei te contar tudo agora. Agora? Ah, não acredito que pensa tão mal de mim. Aham. Não. Você conhece essas bruxas? Ele me ensinou... Durante certa noite... Como as encontro? Doces? É claro. Vou ter que ver isso pra... Pega o... Certo. Boa ideia. Por que que vi?